HRV aí, turma, né? Com o barulho aí de suspensão, um barulho bem característico de ser pinça com folga, né? Pivô, bieleta, bem característico, né? Quem é da área aí vai sacar. Então, olhando, né, o carro no por inteiro, daí foi que a gente começou a observar aqui, ó, onde é que vem o barulho. Isso aqui, ó, já é do outro lado, tá? Isso aqui é o estado que tava lá, é justamente onde tinha um barulho maior, ó. Essa capinha aqui do amortecedor, ó, já saiu, começa a soltar. Essa aqui já tá trincada. Então, aqui é um amortecedor que tá relativamente novo, pouquíssimo quilômetros rodados, mas já vou mostrar aí qual que é a marca aí. Quem é da área aí já conhece, né, turma? Aquela marquinha ali, ó, esse nome Turbogás já é famoso, hein?